Primeiro Nescau, depois o Superman. Primeiro Nescau ou primeiro? Eu acho que o Superman primeiro, né? Não, vamos vocês, que daí então já vai pegando as telas. Hoje é o batismo oficial do Leg Day? Batismo oficial do Superman. Então, um batismo Darks, né? Não podia ser qualquer coisa. Então, o pessoal falou que precisava fazer o batismo. Falei, então, tem uma ideia. Sexta-feira eu vou treinar o Rafa, o Nescau, em dois períodos. Pela manhã, posterior e glúteo. E à tarde, anterior de coxa. Aquele esquema que eu faço de divisão em dois treinos. O pessoal já acompanha muito para costas. Eu também utilizo para perna. Então, ele foi... Teve o nosso convite aí, foi contemplado, teve a sorte de fazer esse treino com a gente. Uma sorte de Mega Sena. Contemplado aí, bilhete premiado. O Rafa em preparação, o Nescau, ele tá assim parecendo um menino desnutrido. Eu acho que ele só subiu 40 quilos da última competição pra cá. Olha o tamanho da cabeça do menino, velho. Tá um monstro, velho. Bora, Nescau. Faça as honras. Não, que isso aí, Rafa? Ah, vai esperar, né, minha vez? Olha, tantos anos trabalhando com isso, é a primeira vez que eu vejo um cara, tipo, com a cadeira pro treino, sabe? Essa estratégia eu não tinha treino visto. Treino de perna, velho. Essa estratégia eu não tinha visto. E aí, o que você tá achando do overall aí, Curitiba? Cara... Não tem como descrever, porque o ambiente aqui é tão propício para o treinamento, Guilherme, que, mano, tá muito feliz, né? É, mano, cara, os caras conseguiram me arrastar cedo aqui pra treinar, porque eu tô realmente muito animado, mano, eufórico até. Eu nunca vi uma estrutura dessa, assim, numa academia. E o mais louco, cara, tipo, em Curitiba, não é num grande polo, né, em São Paulo, né, mano? Então os caras realmente fizeram algo aqui muito diferenciado. Tanto que você vê aqui, só temos atletas, né, treinando ou... aspirantes atletas, né? Ou pessoas com o mesmo ímpeto, né? Que vivem um lifestyle, que né? Que vivem um lifestyle, desde da tiazinha até esse monstro aqui, entendeu? O cara tem... Tá com quantos quilos, Pacho? 132. Tá light ainda, tá light. Você já tá aposentado, né? Mas eu vou começar um offzinho aqui. Vai fazer um off? Vou chegar um. Ah, vai começar um off? É. Tô quase nem tô comendo, cara. Agora eu vou começar uma brincadeira. Aqui os meninos começam a partir dos 130, aí começa a contar. Dessa vez eu não quero ficar muito pesado. Tipo, 140, muito bom. Acho que não quer ficar muito grande. Quer ficar slim. Já pesei 154, cara. Mas eu mostro seu personal. 154. Meu Deus. É estranho esse PI aí, não sei o que tá acontecendo. Tá saindo pra fora da calça. Tá ficando estranho. Esquisita essa frase, droga. Beleza. Eu entendi por que você começa por aqui. Entendi por que você começa por aqui. Isola totalmente, né? Sim. Totalmente. É, mas a sentada é que vai zoar de verdade. Vocês vão ver a sentada de com as estratégias. Fica a pergunta, Nescau, por favor, repita. Por que Superman? Ah, não sei, mano. Os caras colocaram na internet aí e estamos indo até hoje. Eu associei por causa da dorsal. A dorsal não. Tá boa, revolvida. Tipo, tem asa, então boa. Fala a verdade, você tava com uma camisetinha do trampo, a camiseta rasgou. Sim, não, entre essas e outras, né? Tava treinando 2 horas da manhã, né, mano? Depois de trabalhar o dia inteiro. O pessoal, pô, o maluco é correria, né? É o Superman. Mas assim, não tem. Assim, não tem tempo ruim, né, cara? Não tem tempo ruim. Então por isso que o pessoal apelida, né? Pega um pouquinho de carga, né? Só um pouquinho. Da hora. Isso aí. Segura, 3. Faz força pra subir. Vamos, 5, 4, mais força. 3, 2, 1.
dele é tão grande que ele não consegue estabilizar no banco, não deixa. É mais. Segura. Segura, Rafa. Bora, Rafa. Boa, tipo dessa, Rafa. Magro. Magro, segura a volta. Magro. Segura lá. Segura. Não deixa descer nada. Segura aqui, Rafa. Segura, 10. Ó. 8. Não deixa. 7. Tenta subir de volta. Sobe de volta. 6. Isso. Força. Vamos, mais força. Vai. 3. 2 aí. Bora, bora, mostrou, vamos. Furou. Bora, excelente. Vamos. Vai, desce, hein? Vamos lá. Sobe e segura. Um. Bora, sobe e segura. Bora. Dois. Vamos. Força. E segura. Mais dois. Bora, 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 bora. Furou, mais um. Bora! Segura, força pra subir agora. Sobe, sobe, força. Mais um, vamos, quatro. Vamos, segura. Três. Vamos. Dois. Nossa. É o primeiro que sofre mais pressão, né? Então. Assim, o primeiro menos sofre pressão. Não, mais sofre. Opa, me fala qual foi essa última técnica que você fez aqui. Então aqui a gente tá fazendo uma negativa forçada. Leva eles até a falha e daí na força negativa. Tem mais um tempo de contração. O detalhe importante é diferente você só segurar e é diferente você tentar fazer força para subir. Pode ver que a hora que eles travam ali, eles estão. A expressão deles é uma. Eu falo, força para subir, força para subir. A hora que eles fazem a força ali é uma ativação diferente, é uma queimação, uma fixação diferente. Então eu sempre tento extrair ao máximo assim, e eu vou colocando um controle de força, tipo o Rafa sobrou um pouco. Então eu coloquei um controle de força maior. O super ali, tipo, ele já estava sentindo bastante, então eu coloco uma pressão menor e tento deixar uns 10 segundos a mais naquela negativa forçada. Ai, 22. Segura 10 segundos, não deixa descer, segura, 9, 8, segura, 7, 6, tenta subir, sobe, 5, 4, mais força, vamos, 3, 2, 2, segura negativo, bora, mais um lá em cima, segura 10 segundos, não deixa descer, segura, 9, 8, 7, força pra subir agora, sobe, 6, 5, mais força, vamos, 4, 3, poxa, quantas repetições deu pra fazer? Você fez 18. Você tá contando errado minhas repetições, cara. Ai. Tá cheio. Tá. Ó. Não tem um carbo correndo aqui no sangue. Como que é, Mescal? Na hora do exercício é ruim, mas quando termina é pior ainda. Ah, então tá bom, então. Bora, bora, bora. Entendeu? Bora, Superman, vamos, bora! Vamos! É teu, boa! Olha isso, lá em cima, eu quero, lá em cima, lá em cima! Tô vindo aqui, segura, vem! Segurou, travou, não deixa descer agora, sei! Bora, bom, bora, bom! Agora faz força pra subir, vai! Quatro, vamos! Três, dois, aí! Nossa! Parece que tá descolando, mano, do último, né? Foi! Esmaga lá em cima! Segura essa negativa, um. Foi. Esmaga. Bora. Vem pro vídeo. Vamos. Negativa. Foi. Mais um, mais um. Segura aqui, segura. 10 segundos. Ó. Foi. 7, 6, 3. Relaxa. Saiu. Vai. Movimento. Vamos. Bora. Vamos. Foi. Bora. Três dessa. Vem.
2. Uma técnica atrás da outra, né, mano? Sim, o Pacholok, ele tira um monte de carta da manga aí ao decorrer do treino, né? Você vê que num exercício só, tá utilizando de 4 técnicas diferentes. 2. Tudo, né, Pacho? Você tá trabalhando aqui, ajudando no final pra contrair mais isometria, drop set, meu Deus. Aí você puxa mais também, travando. 4 a 5 técnicas. Uma série em cada exercício, eu vou tipo levar a falha total. Você tenta buscar isso. Um trabalho tão isolado no exterior. Ah, é. A técnica que você usou ali, o cara tipo quase morreu e você usou 3 paradas diferentes. Como que foi ali? Ali eu tentei explorar a série normal, com mais carga, né? Empurrando eles ali até o limite da contração. Quando eu senti que eu já estava tendo que completar muito o movimento, pedi para eles fazerem uma negativa forçada, né? Então, se ele está tendo dificuldade na positiva, eu sei que ele ainda vai conseguir alguns segundos de contração na negativa, na isometria. Depois disso, baixei a carga, fiz um primeiro drop, foi até a falha, e um segundo drop. Então,
Esse primeiro exercício a gente buscou ali trabalhar com carga, mas também tempo sob tensão, com isometria e drop. Agora aqui na sentada, aquela ali eu falo que tipo, é a primeira para dar uma acordada no músculo, agora aqui é a que vai pegar. Porque aqui essa máquina ela concentra muito, uma máquina excelente, e após a falha a gente vai explorar pontos de repetições parciais lá embaixo, repetições parciais em cima e novamente isométrica. A gente consegue aumentar bem o tempo sob tensão e explorar pontos importantes do movimento, que geralmente a maioria das pessoas fica às vezes jogando muito peso e não tem muito detalhe na contração ou no início do movimento, então a gente consegue ter um desenho da musculatura por completo. Então no bodybuilding é muito importante isso. O atleta for fazer uma pose de costas, ele está com um postura bem detalhado. Então é isso que eu vou tentar explorar aqui. Repetições completas, pontos máximos de contração, pontos alongados, isometria para a gente detalhar bem toda a extensão do movimento. Então pronto, já descansou. Agora bora. Vai lá. Bora, parcial lá embaixo, vai. Aqui, curtinho lá embaixo, vai. Cinco. Vai, três, esmaga, dois, isso. Parcial em cima. No meio, no meio, isometria, segura aqui. 10 segundos, não deixa subir, 9, 8, não deixa nesse calor, força, 7, 6, mais força, vamos, 5, isso, 4, vai, 3, parcial, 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 isometria? Parcial, parcial, isometria inteira. Agora faz força com o movimento. 10, 6. Mais força, Rafa. 5, isso. 4, força, força. 3, 2, 3. Importante, né? O feeling do Partial Lock. Ele viu que pro Rafa tava sobrando, né? Aí você vai buscar mais dele, né? Esse é o teu feeling. Tem que estar acompanhando ele o tempo inteiro ali pra ver a hora que. Assim, ele ainda tá explodindo, a hora que tá acabando a força. Vai deixar ele muito. Porque senão ele vai sobrar, daí você não vai, ó, a parcial não vai pegar. Bora, controla. Isso, esmaga. É devagar essa volta. Isso. Chega lá embaixo e dá aquela esmagada, ó. Esmaga. Isso. Agora senti. Bora. Esmaga, monstro. A cada repetição tenta esmagar mais. Vai. 5, 10. Vamos. Bora. 4, bora, 3, vamos, 2, mais um, esmaga, agora parcial aqui, vai, daqui pra baixo, alonga e desce, alonga, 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 desce, 4, 3, 2, isometria aqui, parou, pode. Agora eu quero ter força pra descer, vai, 7, 6, mais força, vamos, 5, toda a força, 4, 3. Meu Deus. Pode ir pra casa já, tomar um wheyzinho. Você absorveu de quais fontes você se. Super repetições parciais com completos. Nos todos os seminários dele aqui, você tava presente. Treinei com ele, né? Ele utiliza muito isso. E depois que eu treinei com ele, eu li alguns estudos sobre parciais. Eu comecei a explorar bastante no treino. Você vê, hoje a gente vai fazer bastante, explorar bastante parciais. Gosto muito do drop, gosto muito das
das isometrias. Então chegou na falha, eu sempre tento explorar um pouco mais com alguma técnica assim. Inclusive esse vídeo tem aí, se alguém procurar, você morrendo lá completo, né? Eu não gosto de ficar preso tipo, a uma técnica só, cara. Eu tento buscar o que eu acho de melhor em cada uma e encaixando no estilo de treino. É bacana, a gente vê que tem várias fontes aí no vendo trabalho Pacho. Não é à toa que tá, porra, sendo mais que referência no Brasil aí, já parte de treinamento. Força pra descer, 5, força, 4, mais força, vamos, 3, 2, aí. Cadeirinha, cadeirinha sem vezes, negócio. Bora, vai embaixo. Bora, bora, bora. Vamos lá. Tudo agora, pode poder ser. Tudo agora. Mais força, pode ser. Sim, vai, baixa tudo. Nossa, parece que é a cadeirinha do. Cadeira de tortura. É, cadeirinha do Chuck. Cadeira assassino. Meu Deus. É. Parte 2, pessoal. Mês que vem. É, malandro. Já tô aqui pensando na tarde. Como que é? Hoje tem a parte 2, né? Parte 2, tem a parte 1 agora de manhã. À tarde tem mais. Qual churrascaria que tem boa aqui em Curitiba, Gui? Batel Grill. Batel Grill? Pós-treino. Pra aguentar. Vai ser o pós-treino pra aguentar. Caralho, o cara tá aqui, ó. Tá de bom o tênis, ele vai, desamarra. É, só pra segurar um tempinho. Descansar mais. Quer que eu faça mais algumas perguntas pro Pacho? Pergunta pra ele quem que inventou os métodos de treino. Cada método detalhado. Cara, o Miscalzinho tá dando um miguezinho, cara. Ele desamarrou o tênis. A hora que chegou a vez dele, ele foi amarrar. Pô, ele vai amarrar o cinto lá longe, cara. Uma ali, ó. Ó. Ó quem tá chegando. Vai ser o Elton ou o biquíni, Pacho? Que é minha filha. Mais uns 30 dias tá chegando, hein? É. Falta pouco, hein, Ju? Só mais um pouquinho. Bora, Nescau. Ah, Nescau, quer passar um pouquinho? Cara, com o Nescau tá no maior migué, meu. Não pode. Dá 10 minutos. Porra! Tá passando bem? Jogador na creche. Boa, o jogo ganha, nossa, né? Louco! Bora! Segura! Esmaga. Mais 5 dessas. 1, negativa. Agora, 2, negativa. Vem. 3, mais 2 desses, vamos. Agora, mais um, lá embaixo, vamos. Desce,
Não adianta dar um migué. Não adianta, né, fugir. Vai sofrer de qualquer jeito. Quanto mais descanso, mais se fode. É a última? Bom, vamos ir lá então. Bora. Aqui é meu ponto de zona de conforto. Tem que sentar só com a beira da bunda aqui, ó. Deixar o posterior descansar. Tem uma técnica, não é só sentar na cadeira. Peguei segurado. Segura. Vai. Bora. Desce bem. Vamos. 5, desce, vem. Dois, vai embora. Meu Deus. Bora um stiffzinho, né? Quantos exercícios foram? Dois. Quantos exercícios? Bora um stiff. Agora a gente contraiu com um stiffzinho pra dar uma rasgadinha. No one told me that I could. Pensa num cara migué. Tá aqui assim, ó. Chega a vez dele. Ele desamarra o tênis. Aí ele vai. Amarra o tênis. Aí pega o álcool, passa na barra. Óbvio que tem a gravação ali. Manda mensagem pra mulher perguntando se tá tudo bem. Eu fiz um troquei uma ideia com o Pachorro. Eu tô aqui realmente pra aprender tudo que ele puder me ensinar pra tá agregando pra minhas pernas, meus membros inferiores. Eu quero tá aprendendo porque eu tenho uma dificuldade muito grande pro membro inferior por conta do meu joelho, né? Das minhas articulações, tudo. Então ele tá tentando passar aqui de várias formas pra eu tá contornando esses problemas e assim desenvolvendo melhor meus membros inferiores. Então eu tô aqui só aprendendo com vocês. Uma videoaula, na verdade, né? Você vê que ele dá vários toques pra otimizar a contração, desenvolvimento da musculatura. You break, you're going down.
saúde. Vamos lá. Ok. Tá tudo preparado psicologicamente. Isso aqui não é um stiff, é um levantamento de terra, porra. Altura de powerlift. Tá ligado que esse treino vai ser dividido em dois, né? Tô fazendo já ele em dois, faz umas semaninhas já. Você tá ligado isso aí, ou você não... Eu gostei bastante. A gente já fazia mais ou menos assim lá com o Flex, a gente treinava quadríceps, domingo de tarde e posterior, segunda de manhã. Então dava um período de intervalo curto, só que daí o Pat faz no mesmo dia. Mano, sinto... Gostei porque... Tem uma semana inteira pra descansar e meter o pau de novo. Eu fiz com quanto, Gui, naquela vez no peruca? 300? É. Você é o Superman, bicho. Cara, você não conseguir, ninguém consegue, pô. Ed, o cara é o Superman. Se ele não conseguir, ninguém consegue. Entendeu? Bora. É teu. É teu. Tomou? É teu. Firme, firme, firme. Boa. Boa. Tomou? Firme, firme. Boa. Firme, firme. Boa. Vamos! Boa! A gente fez lá, mas quer fazer aqui? Já tá pronto? Tá bom, então. Foi? Prazer conhecer todos vocês. Meu Deus, agora a lombar já era, agora é gelo. Vamos começar aqui, da hora, bora. O treino deles é muito pesado. Toda hora que tipo é pesado. E contínuo, tá ligado? Todo exercício é pesado. Thank you.
trilha mais bonita do Brasil. Foda-se. Eu corto isso daí. Só eu e paulada. Qual que é a sensação? Sensação. Da primeira parte. Falta ainda o segundo tempo ainda do jogo. Segundo que é o pior. Não tem como colocar a reserva não, viu? É só os titulares só. Sem dublê, sem direito a dublê. Nossa. Não, mas meu, você é louco, o treino desse, você tava falando pro Passion Lock. É carga, é muito peso, todo treino. Geralmente, eu dou um arregaço nos dois, um exercício. Mas é todos os exercícios, mano. Na paulada, na técnica, né? Vai na paulada, vai na técnica. Aquela luta hoje? É dois rounds, né? Um round foi. Esse foi o primeiro round, Pacho. Sobreviveu o primeiro round. Mais ou menos, né? Subiu mais ou menos. Ó, fala aí. O Super, ele queria fazer o treino todo em um período só. Não dá, né? Eu tava vindo numa situação que eu tava meio zoado, né? Eu mandei mensagem pra ele, falou, cara, vamos fazer de uma vez só e tal, não vai dar pra fazer duas vezes. Ele falou, não, só dá pra fazer de uma vez. Aí, puta, falou, cortou, nossa, eu errei tudo. Eu tô fazendo duas vezes, perdão. Ah, tá viajando. Não vamos cortar não, pai, vamos não, deixar deixa sem Não, deixa eu respirar que tem a segunda parte ainda, não precisa. Eu vou ensinar seu feedback. Você é louco, mano, tu nem raciocinar direito. Sabe o que você faz agora? Vai lá, come. Rebenta de comer, como que é a principal refeição agora? Aproveita fazer a primeira refeição grande agora. Se fizer na segunda, a gente vai fazer duas refeições antes do próximo treino. Se fizer a segunda grande antes do treino, vai dar ruim, ainda vai voltar aqui no meio da academia. O balde vai... Agora, eu acho que... Essa é que vai dar força pra ele treinar. Daí a segunda... Ou vai dar bom, né? Depende do ponto de vista, que o povo gosta, né? O povo gosta de gente sofrendo. Deixa pra comer pertinho do treino. Bebe bastante água. Pachô, quem gostou, então compartilha isso, aí. Quem gostou, deixa seu like, deixa seu comentário. Não se esquece de se inscrever no canal. E fica de olho que em breve a gente vai mostrar pra vocês a segunda parte aqui do batismo do Superman. Valeu? Bora, rapaziada. Você e sua amiga cadeira. Minha cadeirinha.